Então, vamos dar continuidade, tá? Aqui a nossa aula, tá? Como eu havia falado anteriormente, eu descobri o problema do negócio da gravação aqui, aí acho que agora vai ficar resolvido. Então, vamos lá. Bom, como eu havia falado anteriormente, a gente estava falando sobre vocabularies about newspapers, né? Sobre jornal, vocabulário sobre jornal que é utilizado, né? Em jornal de. Deixa eu ver mais alguém aqui. Acho que todos, né? Jornal, for example, Globo, Folha de São Paulo, Extra, né? O Dia, né? Que são jornais que têm essa gama de variantes, né, em um jornal só. Então, eu vou continuar aqui compartilhando, a gente vai ver isso, como é que isso funciona em inglês, né? E vocês vão observar também que vai haver um diferencial, como eu havia falado, naquela parte aonde é bem popular, em que não tem propaganda, ninguém paga por aquilo. Então, é uma parte que é bem utilizado lá. Aqui no Brasil tem, mas é mais diz que denúncia, ou também pessoas desaparecidas. Acho que todos. Acho que todos estão aqui. Né? Aí eu havia falado, e agora eu vou falar, né, que eu não havia falado de uma forma categórica, né? Eu falei, deixa eu botar mais um colega aqui, friend. Então, vou compartilhar aqui mais uma vez com vocês. Vou admitir mais colegas aqui. A gente iniciar. Peraí, deixa eu resolver aqui antes. Para a gente pra eu poder compartilhar a tela. Deixa eu ver se tem mais um aluno aqui. Deixa eu ver. Acho que todos, né? Faltando uns dois alunos. Aí no final, eu sempre faço a chamada no início e a chamada no final, tá? Só para que eu acho que eu não comentei isso. Então, eu faço chamada no início e faço chamada no final. É a partir de semana que vem, tá? Hoje eu só vou fazer a chamada. Eu fiz bem no iniciozinho. Mas no final eu vou fazer. Mas na próxima aula eu vou fazer no início e vou fazer no final. Porque eu tô dando. Vou dar pontuação sobre isso. Não vou começar hoje, mas semana que vem eu já vou começar, tá? Quem tá no início, quem fica até o final. Então, vamos lá. Compartilhar aqui com vocês. Aí lá no. Todos estão vendo, né? Essa parte compartilhada. Lá no... na plataforma, eu coloquei para vocês as páginas, para vocês irem fazendo e me entregando. Tá? Alguns alunos já me entregaram, eu ainda não dei o feedback. Tá, mas eu vou dar o feedback até hoje, mais ou menos, né? Mas eu recebi o e-mail de alguns alunos, dos alunos que me entregaram. Anotei, que estou sempre anotando, todos os alunos que me entregam o conteúdo, a matéria, as atividades feitas, eu anoto e dou a pontuação, tá? Da mesma forma. Então, aluno que ainda está com conteúdo atrasado, não esqueçam de mandar para mim, porque o terceiro bimestre vai se fechar, né? Eu tenho que ter mais ou menos uma noção de quantos pontos meu aluno vai ter de participação. Então, let's continue. Então, classificate
né? Falei do cartoon, não, não falei do correct state, não. Falei do advertisement, que é aquela parte de interação, né? O horóscope, eu acho que eu não falei. Horóscope é horóscopo, né? A maioria dos jornais tem. Aí você tem aqui, né? Que é aquela parte que vem do horóscopo, que fala do signed. Signo em inglês é signed, tá? Aí aqui você vem que é Taurus, que é touro, né? Que vai dia 20 de abril até 20 de maio. Então aquela ala lá é só para essa parte. Aí aqui você tem o jobs, que é aquela parte de emprego, né? Acho que tem mais algum aluno aqui. Deixa eu admitir aqui. Tem alguém falando comigo aqui no chat. Peraí. Ah, tá. Aceitei ele aqui. Compartilhar aqui mais uma vez. Então, aqui. Então, voltando a falar aqui, aí você tem aqui na palavra do Jobs, que é aquela parte, né, de classificados. Deixa eu ver se tem mais algum aluno aqui, que às vezes no WhatsApp ele pede para compartilhar. Ah, tá. Foi aqui. Admitir, João. Então, voltando a falar. Então, você tem aquela parte de jobs, né? Que é aquela parte de emprego, que você tem web designer, né? Que é o employee, um job, né? Cars, né? Sport cars, que é também aquela parte também do classificados, aonde você vai ver carro, venda de imóvel, tudo isso é aquela parte do classificados, né? Que em inglês, tá aqui, ó. A pronunciation, ó. Classified, que é classified ads. Aqui tem um CD, tá? Mas o meu computer, ele não tem a parte do driver do CD, do CD. Senão eu até colocava para vocês ouvirem. Mas a pronúncia que eu tô falando aqui é a correta, tá? Então você tem wither é aquela parte como é que é em português? Que fala sobre tempo, tá? Que fala sobre tempo, como é que tá o climate, como é que tá o clima, quantos Celsius, tá? Só que no Brasil a nomenclatura é diferente. Lá é Fahrenheit, tá? Aqui é Celsius. Tá bom? Lá tem essa diferença, tá? Então aqui você vai ver London e Newark, né? Então você vai ver que aqui 14 Celsius e no Fahrenheit 57. É aqui cloud. Aí vocês vão lembrar lá aquele vocabulário sobre weather, cloud, rainy, warming, né? Tudo relacionado a tempo, né? A weather. Aí aqui também você tem aquela parte do cartoon, né? Que é aquela parte, né? Que é onde tem o cartoon, né? No classificados do dia, se eu não me engano, tem Mafalda, Garfield, né? Lá fora é mais Snooping, tá? Você vai ver muito isso. Você vai ver. No Brasil, eu acho que tem. Eu não sei se lá tinha Mafalda. Porque Mafalda ela não é daqui do Brasil, não. Se eu não me engano. Acho que ela é espanhol, alguma coisa assim. Mas tem no Brasil, né? E aqui você tem aquela parte, né, dos esportes. Né? Advertisement. Espera aí. Que não é só também aquela coisa dos esportes,
mas é relacionado também à venda de alguma coisa, de algum demonstrativo, né? Que são esses anunciantes que vão manter o jornal, né? Com a compra também, mas os anunciantes. Então, aquela parte de advertisement também, que é aquela parte não só naquela ala dos esportes, mas também você vai ver de vendas. Aqui você está vendo que tem uma outlet. Outlet é, seria desconto de alguma coisa, né? Então você vai ver isso daí. Tá ok? Alguém está com alguma dúvida? Não, né? Então vou dar prosseguimento aqui. Deu um probleminha aqui no computador, tá, gente? Por isso que eu tive que fechar aqui. Então, vamos dar continuidade aqui na parte do compartilhar. Então, continuando aqui. É, você tem aquela parte da outra parte do vocabulário que também você vai havendo, pode comentar na parte do headline, né? Você tem aqui aquela parte do economic, que pode abordar sobre economia, né? Health, que é sobre saúde, pode entrar algumas partes, né, no jornal, né, no, na headline. Lembrando também que a gente tem no Brasil, a gente não tem esse nome, mas é breaking down. Breakdown seria aquele tipo de notícia, furo de notícia. Estava tentando me lembrar isso. Furo de notícia, né? Que chama-se breakdown, né? Que geralmente fica sempre na primeira capa. Usa-se também no Brasil como notícia, quando dá aqueles plantões, né? É, eles chamam isso e também chamam também de breaking news, que é quando aquela notícia, exemplo, quando aconteceu lá aquele terrorismo lá das Torres Gêmeas, aí do nada tu tá vendo você tá vendo uma programação e do nada aquela programação ela é interrompida para entrar. A gente chama isso de breaking news, breakdown, né? Que eles chamam quebra, né? De notícia. Tá? Aí você tem também a technology, que pode ser relacionada a tecnologias, últimas tecnologias. Entertainment, por exemplo. Vamos supor, campeonato, né? Um campeonato brasileirão, não sei o que, vai se encaixar nessa aula. Science, alguma descoberta, né, de alguma coisa, né, de ciência, por exemplo, a vacina. Vamos supor que eles descubram, né, sobre a vaccine about coronavirus, sobre coronavírus. Aí, nesse caso aí, vai ficar nessa ala, a não ser que seja algo assim que seja exorbitante. Aí, nesse caso aí, eu vou usar como breaking news, né? Vamos supor que seja uma descoberta que vai revolucionar a humanidade, tá? Mas entra na aula também. E travel,
viagens, né? Algum anúncio sobre viagem. Então, aqui nessa atividade aqui, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão relacionar, né, essas headlines. Deixa aqui. Tem mais aluno aqui para compartilhar. Deixa eu aqui aceitar aqui mais dois alunos aqui. Mas parece que tá caindo. Eles entram e tá caindo, que aqui não tá me mostrando. Espera aí que tem alguém falando comigo no chat. Gente, olha, por favor, tá? Eu vou tirar ponto, tá? Tumulto não. Se for pra fazer tumulto na minha aula, vou tirar ponto, tá? Pelo amor de Deus. Deixa eu ver o nome da Gracinha, que eu vou ter que tirar ponto, tá? Então, voltando aqui, falar aqui. Ah, vou aqui dar continuidade. Por favor, a gente já tem pouco tempo. Ainda ficar fazendo gracinha? Eu vou dar continuidade aqui, vou deixar vocês aí e os alunos que não chamem atenção. Deixa, porque eu já anotei que já perdeu o ponto da minha aula, que não está participando, está fazendo palhaçada. Nem vou esquentar minha cabeça quanto isso. Então, voltando aqui. Então, aqui a gente vai fazer a relação, tá? A relação aqui, tá? Da frase com a parte do headline. Olha só, eu vou bloquear o aluno. Então, para por aí, que senão eu vou bloquear. Vou tirar da live. Então, por favor. Então, aqui você tem aqui, né? A parte que você vai relacionar, então vamos ver isso aqui. Fast food is banned from kindergarten by teacher. Vai ficar em qual parte? Aqui vai ficar na parte de health, né? Relacionada à saúde, né? Aqui tá falando, né, que fast food, né? Então, kindergarten, né? Né, que tá falando sobre fast food. Então, aqui vai entrar sobre saúde, né? Sobre alimentação, né? Pode causar kindergarten by teacher. Aqui ficou. Vamos aqui para outra. Do lado aqui. Classical music for young people. Aqui vai ser entertainment. The Chinese orchestra is preparing a special presentation for kids and teens. Ah, então aqui vai ficar entretenimento, tá? Vai ficar entretenimento aqui. Aqui. Unemployment is one of the biggest problems for American people. Aqui, problemas econômicos, né? Que tá falando, ó, sobre desempregados. Ou seja, ó, unemployed seria relacionado a emprego, né? Então, acomete, né, as pessoas americanas. Então, aqui você vai ser econômico. What can when you are homesick? Aqui sobre homesick, aqui, ó, forgetting, conversa, talking about their experience. Forgetting seria pessoas estrangeiras, né? Pessoas estrangeiras, né, que estão falando sobre as suas experiências de viagem, né? Computer listen for. Eu vou ler para cá.
Computer listen for retarded people are getting common a big city. Aqui vai ser technology. Vai ser relacionado sobre tecnologia. Computer listen. Are green person. Então aqui está relacionado sobre meio ambiente, né? Aqui é 10 tips to save the planet. Ah, meio ambiente tem a ver com ciência? Claro, tem a ver sim com meio, tem a ver sim com ciência. Então aqui ficou mais ou menos assim. Vocês estão colocando as respostas? Estão me acompanhando? Sim, professora. Ah, então tá ótimo. Então vamos dar continuidade aqui. Então aqui, how write a newspaper, tá? Aqui no caso vocês teriam que ver algumas expressões aqui relacionado, escrever, né? Vamos tentar escrever, né? Uma newspaper, uma notícia. O que que eu iria fazer aí com vocês se a gente estivesse em sala? Eu ia pedir para vocês trazerem um exemplo de headline. Tá? Um exemplo de notícia, vocês teriam que trazer, fazer uma pesquisa, vocês poderiam escolher um jornal, né? De preferência lá de fora, você vai ver na internet, tem vários, por exemplo, notícias sobre New York Times, né? Vocês poderiam pesquisar, pode ser também o jornal da People também, que também é muito usado. Jornais lá de fora mesmo, vocês poderiam trazer algumas notícias, vocês iriam trazer e a gente tentar traduzir. Tá? Mas infelizmente, né, se a gente voltar, aí eu posso até estar fazendo isso com vocês, né? Passar essa atividade para vocês e a gente ia fazendo um grupo para a gente fazer a tradução para vocês verem mais ou menos como é que é feito, tá? Então eu vou para 14, não, 15, né? Nessa outra página aqui, deixa eu voltar um pouquinho mais para cá. É para vocês fazerem o seguinte: vocês vão usar algumas expressões, né? Que é relacionado a jornal, né? Aí a gente vai vendo quais são as expressões que são usadas. Eu vou passar isso na prova, tá? No teste eu não vou passar isso, não. No teste, provavelmente, eu vou passar sobre present perfect, tá? Que é conteúdo antigo. Então, eu vou estar passando, né, mais sobre isso aí. Aí, então, vamos aqui. Aqui tá at home, mas eu já vou já fazendo com vocês. Deixa eu ver aqui. Aqui, before, é que vocês iriam fazer o seguinte: vocês iriam renomear de acordo com a classificação e o conceito da frase, tá? Qualquer coisa, a gente volta lá para aquela parte onde tem o vocabulário, né? Relacionado a news, a notícia, a jornal, newspaper, que tem uma diferença: news, notícia, newspaper, jornal. Tá? Então, vamos aqui. A letra A ficou brainstorming. O que que seria brainstorm? É before starting to write an article. Antes de que você começar a escrever o artigo, you have to do some brainstorm. Brainstorm seria o esquema. O esquema de como é que você vai fazer aquele artigo. Né? O artigo para o seu jornal, né? Então você tem aqui outline seria isso, and write in outline, né? Outline seria um rascunho, né? Você tem que fazer um rascunho, você tem que fazer um esquema, né? No seu rascunho antes de você escrever o seu article, o seu artigo. Many children prefer reading. Muitas crianças preferem ler. Cartoon, preferem ler quadrinhos. A than book, do que livros,
Então, aí ficou cartoon. Então, vocês já vão colocando aí a resposta. If you want to sell or rent your apartment, vamos supor, se você quiser vender ou alugar, rent significa alugar o seu apartamento, you should advertise, anunciar, in the classified, não, classified it. Então, se você quiser alugar ou vender o seu apartamento, você deveria anunciar, né, os anunciantes. Por isso que eu falei que aquela parte de advertisement é algo bem mais amplo. É praticamente ele que sustenta, né, o jornal, aquela parte do comercial, né? Seria isso, nessa parte. Porque quando você anuncia, quando você quer fazer alguma coisa relacionada a anunciar algum produto, alguma coisa, você vai nessa parte, nessas duas partes, né? Aquela parte do advertisement, para você poder anunciar alguma coisa, né? Ou também no classificados, que é onde você. No classificados, que é onde você pode botar emprego, moradia, essas coisas assim, tá? Deixa eu ver aqui, tem algum aluno aqui querendo falar alguma coisa. Deixa eu entrar aqui no chat. Não. Tudo ok aqui. Aqui, vamos continuar aqui, senão a gente vai perder tempo. Ah, então vamos continuar aqui na parte aqui. Então aqui ficou cartoon class find it. I always write a draft before. Before a tip my test. Então aqui a draft seria também um rascunho, né? Um rascunho aqui da atividade aqui. Aí aqui você tem a parte do headline. Headline, a parte do headline, como eu havia falado anteriormente, é aquela parte, né, que você do cabeçalho, né? Vamos dizer cabeçalho, nem é bem cabeçalho, né? Mas a principal parte ali daquela notícia. A headline is the title of the newspaper story. Então, você quer abordar alguma notícia, você quer abordar alguma história, algum acontecimento, a princípio você tem que ter um título para aquilo. Então, aquilo vai ser headline. It is usually printed in large letter. Então, você tem que ter uma letra, né, para poder você chamar ali aquela atenção ali para aquelas pessoas para poderem ver, né, chamar atenção. Então, vai trabalhar com cor, vai trabalhar tudo relacionado a designer, né? Então, você vai ter que fazer uma headline para a pessoa se atender ali, né? My moon, a gente tem mais 10 minutinhos ainda. Vai bater certinho. My moon and I were born under Libra, né? Aí tá falando aqui, minha mãe e eu somos, né, de Libra, né? Nascemos, né, com certeza Libra, que é o mês de outubro, né? We read the horoscope for our sign every morning, ou seja, nós lemos, né, o horóscopo, né, praticamente toda a semana, né, todo dia, né? Alguém quer falar alguma coisa?
Aí você tem aqui a parte que eu li da parte do horóscopo. E aqui a gente vai relacionar as headlines, né, de acordo aqui com as notícias aqui, tá? Aí você tem aqui, ó. A traveler a hoping airport a re-up. Então, aqui. O que vai ser aqui? Qual parte aqui que vai ser dessas headlines aqui? But my carry continue cancer flight. Ou seja, você tem aqui, né? Os viajantes estão esperando, né? Esperando lá no aeroporto, né? Mas muitos estão querendo cancelar, né? Então aqui vai ser increasing criticized by authorities, né? Então ficou aqui essa resposta. Many young people feel comfortable about living with their family. Someone that justifying that they are still living, apparently because they can travel, save money, and having their company when they are at home. Então você tem aqui que muitas pessoas elas se sentem confortáveis de viver com seus familiares. Alguns deles justificam que ainda vivem com seus pais porque eles não podem viajar, não podem ter de guardar dinheiro, eles não podem trabalhar numa companhia, né, numa empresa, eles têm que ficar em casa. Então, aqui, a notícia melhor seria: The number of young adults who live with the parent is increasing. Então, a notícia seria: o número de jovens, adultos jovens, que vivem com seus pais é alarmante, é grande, né? Noah's Day, many professional scientists, a meteorologist, and politicians are trying to figuring out how to deal with the environment change. This problem is affecting everyone. Tem mais 6 minutinhos aqui. Everyone living serious and curious and becoming home in decent temperature a earth and reef. Aqui ficou how to deal with climate change. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou parar aqui nessa parte, tá? No livro de vocês é 24, tá? No livro de vocês. Então eu parei na 24, letra D, tá? Mas se vocês quiserem já botar a resposta, aí eu vou fazer a chamada e vou fazer aqui as considerações finais aqui com vocês. Eu vou anotar aqui os alunos que estão participando para ficar mais fácil. Eu vou saber se vocês têm alguma dúvida. A Andreia já tinha anotado, Kathleen também. A Alan tá aí. A Alexia. Fabrício, se eu não falar o nome de algum aluno, vocês me falam aqui, por favor. Felipe. Gabriel. Gustavo. João. Vitor. Kathleen, já falei. Miguel, já falei. Miguel já tinha anotado. Nicolas. Aqui tem dois Nicolas. Entrou com dois perfis, Nicolas?
Tem Nicolas Oliveira e Nicolas de microfone. Entrou com dois perfis, é isso? É um, aí um é um no PC e um no celular, professor. Ah, porque aqui tá dando dois. É, tá dando dois Nicolas aqui. Aí eu não sei se a pessoa entrou com, né, com o perfil de outra pessoa e por isso que eu tô perguntando. Não, mas ele tá com dois mesmo. É um no computador e no celular para ele falar. O Tá. computador ele nem vê, no celular ele fala. Pedro, É tem isso aí, professor. Dois mesmo. alguém que eu não falei aqui? Acho que todos, né? Falei todos. Eu, Thierry, professor. Thierry. É, Thierry, realmente, não falei. Tá. Nicolas, falei. Aí aqui tem algumas perguntas aqui. Gabriel. Alguém tem alguma pergunta? Alguém quer fazer alguma pergunta? Porque hoje foi mais sobre vocabulário, né? Não sei se vocês viram. Então, vocabulário não tem muito o que perguntar. É mais a questão gramatical, que na realidade. Desculpem. E você tem que perguntar, né? Então, como a gente está trabalhando com present perfect, a gente vai falar agora, vamos entrar, depois dessa parte do vocabulário, a gente vai entrar sobre os auxiliares que recaem muito, desculpem, no present perfect, né? Que a gente vai falar sobre o already, a gente vai falar sobre o yet, a gente vai falar o still também, recai muito, né? Que são os auxiliares que recaem muito, né? Auxiliares não, são partículas, né, adverbiais que recaem, né? Felipe, falei, peraí. Conferir aqui de novo, Felipe tá mandando minha. Tá. Que recaem muitos no present perfect. Você vai ver os auxiliares. Lembrando, não sei se no livro de vocês está aqui. No livro de vocês, a tabela, até falei da tabela na semana passada. Falei com vocês na semana passada sobre a tabelinha dos verbos. Porque o que que acontece? Existem alguns verbos que são regulares, que vocês aprenderam comigo ano passado, que são aqueles que terminam com ed, com ed. Mas existem alguns verbos que são irregulares. Irregulares por quê? Porque eles não têm regrinha, tá? Falta um minutinho para me encerrar a minha aula, tá? Então, na semana que vem, eu vou estar falando tudo isso, vou estar explicando para vocês, para a gente dar uma relembrada um pouquinho lá das aulas do ano passado, que são esses verbos irregulares. Eu nem vou falar dos regulares, porque regulares você sabe que tem que acrescentar o ED, né? A gente fazia muita folhinha, dava muita folhinha para vocês, porque tinha no livro, mas era uma coisa mais solta, né? Ah, na folhinha não, eu dava muita folhinha para vocês o ano passado, aí vocês tinham aquela parte dos verbos regulares, né? Que era com ED, verbos terminados com Y. Então, ainda quem tiver dúvida, dá uma olhadinha, que eu tenho certeza que quando vocês estiverem vendo lá,